Monumento Washington tem aproximadamente 170 metros de altura. Notem como o mármore e o granito são cortados na redonda. Não! O que está acontecendo lá em cima, Karen? O núcleo de Tauri explodiu e causou danos estruturais ao elevador. Ai, não. Meus amigos estão lá em cima. O quê? Não se preocupe, vai dar tudo certo. Com licença, desculpa, peraí. Ai, como é alto. Ai, meu Deus, olha o teto. Fiquem todos calmos. Ah, vamos todos morrer aqui. Estimo 10 minutos antes de um colapso catastrófico. Nós estamos ferrados. Calma, pessoal. Eu sei que estão assustados, mas o sistema de segurança funciona. O sistema de segurança falhou completamente. Nós estamos seguros aqui. As pessoas no elevador correm perigo mortal. Ah, eu tô indo mais rápido que posso! Dá sua mão! Você tem 125 segundos até o colapso catastrófico. O quê? Por quê? Movimento inesperado causou deterioração rápida. Como é que eu entro lá? Ativar drone de reconhecimento. Oh, esse bichinho estava aqui? Que irado! Localizando o ponto de entrada adequado. Prosseguir para a janela sudoeste. Karen, eu tô indo! Já alcançou a janela sudoeste. Por que está hesitando? Tá tudo bem. É que eu nunca fui tão no alto. Você também não reinstalou seus paraquedas. Uma queda dessa altura seria provavelmente fatal. Tô lascado. Calma. Por que não quebra? É vidro balístico de 4 polegadas. Vai ter que tomar impulso.